Ninguém gosta da Rose, porque ela é uma aberração. Ei! Ela tem aqueles poderes sinistros. Quê? Igual o pai dela. É por isso que ela não tem amigos. Cala a boca! É a pura verdade. Qual é o problema dela? Ela tá com medo. Olha pra ela. Não. Medo do que ela pode me dar. Cala a boca! Eu só sei que ele morreu para me proteger. Às vezes, tento imaginar como seria minha vida se ele não tivesse morrido. Me ensinaria a andar de bicicleta? Me ajudaria com a lição? Leria uma história de noite? Ele ficaria do meu lado? Teria orgulho? Às vezes, quando eu me sinto perdida ou tenho medo, eu tento imaginar o que ele diria pra mim.